Galera, eu fiz um vídeo com a CB, aí eu fui experimentar com a câmera pra ver como é que fica, né? Aí eu vou ter que arrumar um microfone e a câmera deu uma baixadinha, eu não prestei atenção, galera. Mas a câmera é boa pra gravar, só que deu uma baixadinha e a relação minha tá ruim, galera. Eu tenho que trocar. Aí ficou bastante barulhentinha no vídeo. Mas é isso aí, galera. Aí eu vou soltar o vídeo aí, vocês vão acompanhando aí. Já deixa aquele like no vídeo. Nós vai melhorar, galera. Isso nós vai gravando, vai melhorando até ficar top mesmo. E tamo junto. Fala, galerinha do meu canal. Juninho Mel 019, tamo na área. Galera, nós vai começar mais um vídeo agora. Olha o que nós vai aqui, galera. Vai dar um rolezinho agora de CBzona. Vai ver isso aí. Aí vocês vão acompanhando aí, galera. Vocês vão acompanhando aí. Meter marcha. Vai metendo marcha aí. Vai abrir o portão aqui já, galera. A câmera já tá aqui já do capacete. Aí vai dar uma voltinha pra nós ver como é que é a pegada da câmera. Vamos ver como é que funciona. Aí vocês vão acompanhando aí, galera. Vou só dar uma paradinha aqui, galera. Vamos tirar na rua. Aí, galera, né? Vai dar uma voltinha agora. Aí, ó. Greysona. Vamos ver como é que é a pegada aí agora. Vocês vão acompanhando aí. Já deixa aquele like no vídeo. Vamos dar uma voltinha pra você ver. Vamos ver a parada. Deixa aquele like. Comenta. Comenta aí, galera. Vai dar um rolezinho agora. Vamos ver como é que é a pegada da CBzona. Gosto pouco. Galera, minha moto tem que trocar essa carcaça do painel aí, galera. Aqui, ó, pra você ver, ó. Eu tenho que abrir esse painel pra trocar, pra ver por que não tá funcionando o conta-giro. Olha lá, ó. Mas a temperatura marca certinho. Aí eu preciso ver isso aí. Mas vocês vão acompanhando, hein? Que esse painel é paralelo, galera. Não tem as letrinhas aqui, né? O original do CB tem as letrinhas aqui, ó. E eu vou ter que trocar isso aí também. Ah, mas vocês vão ver, né, galera? Vai feito no canal. Aí vocês vão acompanhando aí, né? Vai dar uma voltinha agora, galera. Dá uma escadinha ali pra vocês verem ali, galera. O brinquedinho. Gostosura. Bom demais, galera. Gosta pouco, galera. Vamos dar uma subidinha na serra ali pra vocês verem ali. O brinquedinho. Gosta de fazer um zigue-zague com ela, galera, pra dar uma esquentadinha no pneu. Aí vai subir ali, vocês vão acompanhando aí. Vocês vão vendo aí, galera. Aí, galera, agora nós vai dar uma subida aí pra vocês verem aí. O pneu meu tá meio trincadinho ali, mas dá pra vocês verem a velocidade ali, ó. Vocês vão acompanhando aí.
aqui a parada. Gravando, tá gravando, tá gravando? Tá gravando, galera. Essa aqui ela para de gravar e daqui a pouco ela grava de novo. Eu preciso mexer mais na configuração dela. Aí vocês vão acompanhando aí. Vamos descer outra vez, galera. Descer outra vez. Mete marcha. Aí o gostoso aqui é andar sem introdutor, galera. Aí eu vou fazendo o conteúdo pra ela sem introdutor, vocês vão ver. Aí eu vou colocar o macacão, tudo, galera. Eu tenho o macacão pra andar tudo certinho. Aí vocês vão acompanhando aí. Tamo junto. Brinquedão. Esse é um sonho, galera. Graças a Deus eu realizei. Graças a Deus. Hoje eu posso falar que é meu, tá pago. Entendeu? Graças a Deus. Deus é maravilhoso, galera. Nossa, demais. Poder andar na banqueta que a gente gosta, né? Sempre trabalhou, lutou pra ter. Da reforma dela, eu tenho a foto das peças que eu troquei de carburação, tenho tudo guardado, tudo em foto. Eu nem imaginava em abrir um canal, galera, nem imaginava. E hoje deu certo, né? Graças a Deus estamos crescendo aí. Quero agradecer os inscritos que estão gostando do conteúdo. E é isso, galera. Tamo junto. Tô usando um Super Force na frente, galera, e um Technic que eu ganhei de presente de aniversário. Aí eu ganhei, a maioria de umas coisas que tem na moto que eu ganhei, galera. Tem muitos amigos da gente que gostam da gente, gostam de ver a gente realizar o sonho da gente. Tem uns que ajudam, tem uns que criticam, né, galera? Isso aí é normal, mas eu perdoo mesmo assim. Aí, galera, eu vou dar uma paradinha por aqui, aí vocês vão acompanhando aí. Aguenta aí que eu já volto, galera. Aí, galera, voltei aqui no centro aqui da cidade. Eu vou aproveitar que eu tô dando um rolezinho, galera. Eu vou passar na casa de um parceiro meu lá, ver se ele tá lá. Ver se ele tá lá na casa dele lá. Dar uma passadinha lá. Vou na casa dele lá. Vocês vão acompanhando. Eita, lasqueira, o calorzão tá demais, galera. Tá gostoso até pra dar uma voltinha. Picadinha dele é gostoso, galera. Fica mesmo, galera. Agora nós vai saber, galera, se a tampinha deu certo, né? Se a tampinha deu certo, nós vai saber agora. Tá que nós parando o parceiro ali, vocês vão acompanhando aí. Aí, galera, nós vai subir lá em cima lá. Tá esperando nós lá. Subir lá. Aí eu morro mesmo. Aí, galera, olha onde veio parar também. Olha aqui, clubinho, olha o clube, olha o clube. Olha o clube. O parceiro aqui, ó, nós veio aqui no parceiro. Salve, galera! Nós veio buscar um martelo aqui que ele emprestou meu. Aí nós vai fazer uma bateção lá em casa também, galera. E tamo tudo junto. Olha pra vocês verem aí, galera. Que nave que é do parceiro. Olha aí pra você ver.
Eles falam que o furacão tá lá em Santa Catarina, dá uma olhada lá dentro lá. O furacão tá aí, ó. Vocês vão acompanhando aí, ó. Ó. Que nave. Ó. É um clube, né, ó. Vai mexer. Top demais, galera. Aí, galera, dá uma olhada pra você ver. O homem gosta de praticar também, viu? Ó aí pra você ver, ó. Ó. Ó o style do homem, ó. Ó. Pega a visão. Eu falo pra você que o moleque é bom, vocês não acreditam? Já é. Aí, galera, ó. O moleque é bom, ele gosta também, ó. Tem um shape pendurado lá, ó. Vai curtir o PC dele aqui, galera. Ó, pra você ver que show que é, ó. Ó. Não, é chique, galera. Chique, chique. Logo, logo nem chega também, galera. Eu comecei agora, galera. Eu comprei o computador Com certeza. pra melhorar a qualidade do vídeo. Aí vocês vão acompanhando aí. Deixa aquele like já. Aí, galera, né? Vai indo embora. Aí o parceiro vai sair no rolê também. Vai embora. Eu vim buscar um martelo aqui, galera. Ele emprestou o meu. Aí ele ia levar pra mim. Eu falei, ah, não, deixa que eu levo. Que daí eu vou fazer um vidinho. Aí nós vai buscar aí, já era. Aí deu certo, galera. Aí o parceirinho aí trabalha com nós também. Ele encara as 12 horas com nós lá também, galera. Então, né, tudo companheiro aqui, ó. Entendeu? Tudo na humildade. Gosta da motinha também. Gosta de manter a motinha sempre limpa. O menininho é terra. Gosta de andar de skate, galera, né? Vai fazer uma gravação com ele. Ele andando de skate. Aí vocês vão acompanhando aí que vai sair tudo no canal, galera. E o menino anda de skate, hein? Vocês veem ele fazendo as manobras. Falar pra você. Não é fácil, não. Olhar assim parece ser fácil fazer, mas o menino manja. Aí vocês vão acompanhando aí. Que vai vir pro canal. E é aquele estouro, o celularzão tocando o bordo, deixa que toque, não dá de entender agora. Nós tá com a mão ocupada. E é isso aí. Eita lasqueira. Vocês vão acompanhando aí, galera. Dá uma paradinha aqui. Aí, galera, o parceiro vai dar uma treinada agora. E eu vou embora pra casa. E tamo junto, né, parceiro? Se inscreve no canal, deixa like no favorito. E tamo junto. Aí, galera, vai fazer um treininho na academia agora. E nós vai indo pra casa agora. Aí tamo junto, galera. Aí chegando lá em casa lá, eu já volto gravar, galera. Aí, galera, cheguei aqui em casa, aí, ó. A Graysona tá aí. Aí vamos ver se nós não perdeu as tampinhas, galera. Aí, ó. A tampinha tá aí, ó. Vamos ver aqui. Vamos ver a outra aqui. Olha lá, aguentou o barco, galera. Eu acredito que é isso aí mesmo. Aí, se você gostou do vídeo, deixa aquele like, se inscreva no canal. E tamo junto, galera. Até o próximo vídeo.